Você quer mandar um alô pro pessoal aí, seu Vicente? Alguém que você conheça aí no mundo afora aí, nessa Brasilzão aí? Eu viajei demais, não vou mandar Não, lembra de alguém nada aí, agora. mas que você queira falar? Tem filhos fora, tem? Aí, ó. Já manda um alô, que esse pessoal vê meus vídeos aí de ponta a ponta aí. Vamos mandar um alôzinho para meus filhos lá de São Paulo. Tem um que mora lá em Registro, Edson, Gonçalo Cordeiro, na família. Rio de São Paulo, qual que é? Mora em Registro, Ah, existe, São né? Paulo. Ah, tá. E o outro mora em Osasco, Ico, Gonçalo Cordeiro. O nome é Wilson, mas a gente tá dentro de Ico, né? O outro que mora lá na Americana, que é minha filha, mulher do Adelê, que é o esposo dela, né? Mora lá na Americana, né? Mas o meu netinho Lourenço, Aí, ó. né? E todos os meus netinhos que eu tenho lá, né? É E isso aí, minha filha Vicente. que mora aqui também, né? Tem uma mulher de Hélio, irmã dele aqui, ó. Que é minha filha também, manda um alôzinho pra Ah, ela, filha. né? Que eu não tô de ainda. Aí não pode deixar nenhum de fora, né? Aí É, tudo o do irmão lado, hein? dela é meu genro. Aí, tá vendo? O Jean tá aqui do lado. É. Estão aqui, tão tranquilo aqui debaixo das mangueiras aqui, né? Alex, satisfeito, Muito né? bom. Aqui é um lugar sossegado demais, né? É, tranquilo demais. Aqui, Graças a isso que é Deus. vida, viu? Morar num lugar desse, sossegado. Aqui é tranquilo, tem demais da Tocar conta. uma sanfona assim de vez em quando aqui. Ei, menino, tem vezes quando nós fazemos uma farrinha aqui debaixo, já fez muito sarro que o povo já dançou aqui debaixo, né? Agora me fala uma Vamos coisa, o pulando aí. pessoal que mora aqui nessa região assim, nesse lugar assim, não passa nervoso não, né? Passa não, mano. É É difícil. só alegria, porque não E passa fica nervoso alegre. do quê? Quem tá tocando, a gente só tá alegre, né? Você Só tá tá louco, pensando na viu? música. É só sossego, viu? É difícil passar sua raiva assim. Meu Né? Porque é amigo, difícil. muito obrigado, viu? Nada, Muito obrigado obrigado você mesmo. Foi também. um prazer conhecer o senhor. Então, E igualmente. eu vou vir mais vezes aqui em João Moreira. É a primeira vez que eu venho para ficar conhecendo as pessoas assim, mas eu tô gostando, tá? Pois E é, mano. é isso aí. A gente vai conhecendo as pessoas novas, né? Vai fazendo amizade e a gente vive assim. É, mas foi muito bom mesmo. Vocês são Vou uns mandar um ótimos sanfoneiros. alôzinho pro Noelzinho, Noel lá do PT? Condado. Aí, Que ó. nós já tocou folia junto. Olha aí, Muito, ó. muito bom cantador, né? Grande abraço para eles lá, É todos lá. o Isaac, que foi cantor do menino meu, uns tempos aí. Ah, eles tinham dupla? Tinha, o Isaac cantou demais pro Maçoninho que estava aqui, né? O Isaac é o. Qual que é o Isaac? O Jô do Condado. Ah, o Do Jô, Condado, né? moço. Ah, o Jô! Estúdio D. É o Sobrinho do estúdio. Noel. O estúdio D. Ele fazia o que com o Jô? Eles tocavam, tem uma bandazinha nele, o Ah, Jô ele tocava, lá? cantava pra ele. O Jô é meu amigo, lá do Condado. Gente boa É, gente boa. Sempre tô demais. Mas eu conversando com ele lá. conheço lá do Condado só isso mesmo. É que a terra do meu avô era de lá do Lá Condado, do né? Condado, né? Seu Vicente, muito obrigado, viu? Deus Nada, abençoe o obrigado, senhor. senhor também. E eu vou soltar esse vídeo lá no YouTube, pessoal, espalhar isso pelo mundo Mas aí. para eu mudar fora, Pessoal saber um o pouquinho povo vai da nossa espantar cultura. demais. O Ednei, né? Tem um canal no YouTube também, ele posta vídeos lá tocando sanfona. Eu vou entrar no seu canal, vou se Isso, inscrever dá lá. força pra gente lá. E se o pessoal assistir lá, entrar no canal dele, deixa o like no vídeo, se inscreva no canal dele para divulgar mais o trabalho dele aqui na região. Um abraço a todos, se inscreva no canal, deixa o like no vídeo. Thank you.
do nosso. Pessoal, se inscreva no canal aí, José Borges, deixa o like no vídeo, porque aqui o homem é fera, hein? E você também é fera no pandeiro, hein, meu? Ele tá louco, hein? Ele nem falou nada. Treinado, treinou bastante. Esse é diretamente aqui de João Moreira, pessoal, norte de Minas, região do São João da Ponte. Esse aqui é bom também, mas hoje ele não quer tocar, mas ele é bom. Ele falou que machucou o dedo, isso aí. Depois ele vai fazer pelo menos. Vai tocar uma? Vamos fazer uma. É isso aí, ó. Depois nós vamos mostrar. Tem um amigo ali que tá assistindo dali, debaixo do pé de manga. Um amigo nosso. Tem a galera aqui, ó. Olha só. É fera na sanfona e no pandeiro, viu? É o gavião. Vamos lá. Thank you.
saiu em 69. 69? É, saiu em 69. Isso aí, a Índia. Vamos conhecer ela, a Índia? É. Ah, tá.
Valeu, São Vicente. Muito bom mesmo, viu?